E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife e hoje vocês não estão me vendo aqui porque a grande estrela deste vídeo hoje é o YouTube Gaming, que está disponível neste exato momento para que vocês possam já acessar ele. O link eu vou deixar aí no topo da descrição, mas é gaming.youtube.com. E aqui temos agora a interface. Eu queria trazer para vocês aqui como está funcionando esta nova interface, pelo menos o que eu já consegui perceber em primeiras impressões. Aqui eu não consegui ir muito a fundo na interface, então talvez eu não sabe exatamente tudo, mas a gente consegue aí algumas coisas bem interessantes já pra ver. Primeiro de tudo que eu gostei pra caralho são os Trending Games aqui do lado. Deixa um pouco o mouse aqui, você consegue montar a coleção de jogos favoritos que você tem. Então tipo assim, putz, eu quero sempre assistir GTA, você clica aqui na historinha e aí ó, sempre o My Games vai aparecer aqui. Se eu clicar isso aqui, ele já vai me jogar direto na página do GTA, e aqui estão os jogos do GTA, o GTA V New Ferrari, GTA V PC Mods e por aí vai, e você consegue assistir todos os vídeos de GTA que você quiser, os mais recentes, os mais bombados e tudo mais, aqueles critérios do YouTube de criar uma home. Isso é muito maneiro pra você acompanhar os seus jogos favoritos, certo? Então, porra, estou numa fase muito, sei lá, Mortal Kombat, você clica aqui e adiciona Mortal Kombat, ó, Hearthstone, é um bagulho que eu tô muito. Então eu venho aqui em cima agora, ó, tá ali na minha lista rápida, é só vir aqui e clicar Hearthstone, eu vejo todo o conteúdo de Hearthstone recentemente lançado no YouTube. Beleza? Deixa eu fazer só um teste, porque na real eu entrei no YouTube Gaming, no game.youtube.com. Será que muda se eu colocar .br aqui? Então, vamos testar. Deixa eu apagar tudo aqui e ver se vai abrir o YouTube Gaming em PTBR. Não abre, tá? Pelo menos aqui por enquanto não abriu. Então a única opção realmente é a versão em inglês. Vamos voltar aqui para mexer aqui ainda na tela. Aqui na direita nós temos as pessoas que estão neste exato momento ao vivo no Featured, ou seja, os principais canais do YouTube que estão ao vivo entram aqui, pelo que eu percebo, pelo número de pessoas assistindo. Então ó, o Tio Sim que tá com 7 mil pessoas, o Cinemassacre 2.700. Isso aqui é muito bom para youtubers que já estão aí no ramo crescerem seus canais e para youtubers menores também terem uma chance, porque vocês podem ver que logo aqui na home tem uma live aqui de 180 pessoas. 118, 42 pessoas. A live da TGN aqui está ao vivo e eu consigo ver. Então, se você é novo aí no YouTube, também é uma oportunidade bem bacana. Por aqui também tem alguns. Eu não sei se são os canais só que eu sou inscrito em alguma coisa, ou são os principais. Acho que são os Featureds aqui, né? São os Featureds, mas vocês podem colocar os seus canais favoritos lá em cima, né? Então, por exemplo, se você quiser colocar o meu, é só você me procurar. Deixa eu ver se eu consigo. Bom, não sei, talvez tenha algum, vamos testar. Deixa eu testar com o meu canal. A gente vai me procurar aqui. A gente abre aqui o Patife, ó. Tem o meu canal e tem meus vídeos mais recentemente mais bombados. Ok, a gente tem aqui várias opções. Os vídeos provavelmente que tem a maior retenção, eu acredito eu, que é ao como foi feita aqui a divisão. Se eu clicar aqui no meu canal, a gente tem aqui os uploads, as últimas lives de streams, as playlists, então GTA V da zoeira, a Lenda dos Campeões, Vida de Polícia no GTA, ó, tudo bem bonito. Caralho, bem legal, hein, mano. Tem o About aqui, né, o sobre o canal tá bem aqui na frente também, com links pra que você possa entrar em tudo. O banner, pô, o banner fica feião, mano, porque o banner a gente faz na medida, né, e aí depois ele fica com esse fundo preto aqui agora, então vai ter que fazer o banner agora full screen, vai fazer algum sentido, né. Deixa eu ver o que mais a gente pode ver por aqui. Eu queria ver se tem como eu colocar o meu canal aqui, ó. Deixa eu ver, se eu clicar em import, ele vai importar os meus subscribes relativos a games. Bom, mas eu queria criar uma lista dos que eu mais estou assistindo. Não curti muito isso aqui não, senhores. Mas vamos ver. E aí, galera, puta, beleza? Que pariu, eu me abri aqui, tô surdo. Caralho, agora ele abre em full screen, o que é bem bacana também. Tem uma playlist de autoplay, a gente pode adicionar os favoritos. Tem um botão de like e dislike aqui embaixo. Caralho, o load foi extremamente rápido, né, velho? Isso foi um pouquinho assustador. Aqui a gente tem o botão de upload vídeo e de entrar ao vivo e de streamar, né? Um botão rápido ali de stream. Que mais nós temos aqui? Deixa-me ver. Comentários. A gente tem uma aba de comentários aqui. Olha só, será que eles vão otimizar isso aqui? Não sei. Não dá pra saber, velho. Tomara que agora talvez eles consigam... Mas eu não tô achando o botão de reply, que estranho. Não tem reply, ou é a impressão minha, não tem reply. E o botão de reply é bem importante, né? Mas enfim, vamos ver se tem algum outro lugar. Pelo que eu vejo aqui, minha interface não mudou muita coisa. Deixa eu ver aqui o que dá. Não, a interface não mudou nada, na real. Ele joga pro YouTube antigo. Ok, e eu não vou fazer nada na minha interface, então tchau. Caralho, peraí, deixa eu só ver se por acaso abriu aqui algum dado que não podia aparecer. Não abriu nada, né? Ok, não, então eles deixam isso aqui até já tampado pra que não apareça nada.
e aqui o servidor. Então a chave da minha stream ali tá fechada, beleza. Que é a única informação que realmente não pode vazar. Eles se preocuparam com isso. Clicando aqui, acredito que eu volto pra home, vamos ver. Tá, isso aqui volta pra home, o load tá bem bonito. Cara, eu acho um pouquinho de informação demais, eu não sei porque eu tô meio acostumado, mas acho que com o tempo talvez valha a pena. Bom, a maior coisa que eles anunciaram é que se você procurar Call, não aparece mais Call Me Maybe, aparece Call of Duty. E é isso mesmo que acontece, aparece uma mina pelada aqui, mas jogando Call of Duty, então acho que já... vamos considerar isso um avanço, né, senhores? Todos os vídeos que apareceram aqui são de Call of Duty. Tem um Deadpool Prank Call Machinima. Ok. É, tudo bem, é game. É game, tá valendo, né? Porra, já é uma busca bem mais filtrada. Se eu coloco só o Call aqui, aparece a lista de jogos que podem ser. Pô, isso aqui é legal também pra caramba. Vamos ver se eu coloco o GTA, o que aparece, ó. Todos os GTAs. Porra, legal pra caramba. E as principais buscas. Se eu procurar nome de youtuber, vamos ver aqui, ó. Caralho, tá travando um pouco a interface. Eu acredito que é porque deve estar sobrecarregada. É fase de teste também ainda, né? Então vamos procurar tipo aqui, ó, Patife. O que que aparece? Aparecem as buscas mais famosas do meu nome. Ok, então é isso aí, galera. Este é a nova interface. Esta é a nova interface do YouTube, tá? Bonita, sim. Funcional ainda, aparentemente sim, né? Pelo que eu vi, eu abri o vídeo. Vamos ver uma live aqui dos brothers aqui. Deixa eu só mutar pra não dar problema. Cara, abriu muito rápido. Eu não tô no VPN, tá? Eu tô na minha conexão bosta da Vivo mesmo. Se eu colo... Ó, 720p rodou bonitão. Porra, legal. Legal pra caramba, velho. Curti, curti. Estou curtindo toda a estrutura que eles colocaram aí para o YouTube Gaming. Realmente ficou... bem bacana, galera. É o início, né? Aqui a gente tem os recomendados, tal, a home. Vamos ver se a home melhora um pouquinho também. Aparentemente tem uma home bem... Olha que engraçado esse... Ah, caralho, isso aqui foi o rato que colocou essa thumb, será? Com esse destaque aqui? Acho que sim, ó. É, ó, dá bastante destaque, né? Os olhos do rato, ó. As thumbs coloridas estão realmente dando bastante destaque aí no gaming.youtube, né, pessoal? Bom, então é por aqui que a gente vai terminando esse vídeo. Como eu falei, se você quiser acessar, é só entrar no gaming.youtube.com e você vai ter aqui. Ele já arruma pra gente aqui as lives mais interessantes de acordo com o conteúdo que a gente assiste. E realmente eu acho que vai ser bem bacana você entrar no top canais streamando aqui. Realmente vai te dar um destaque bem bacana, além do que passa um preview da live, olha só. Porra, bem legal mesmo, assim, o YouTube ficou bacana, eu particularmente gostei, minha primeira impressão é positiva. O que vai acontecer daqui pra frente, eu realmente não sei, vamos avaliando e vamos vendo com o tempo qual que vai ser o grau de desenvolvimento da plataforma, beleza? Gostou do vídeo? Não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, o seu favorito, se inscrever no canal para muito mais conteúdo. Muito obrigado por ter assistido até aqui, um abraço do Patof, até a próxima e valeu!